Bom, já entrou um lá, vamos pro próximo. Tá, pessoal? Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Vamos ver se entra 3, né? A gente tirou a água. Já trocou a válvula ali, tá, pessoal? Tive que tirar o... Eu quero fazer ela funcionar, ver se não vai dar vazamento ali, né? Mas eu acho que não, né? Borrachinha nova, tudo certinho, né? Sem cola, tá, pessoal? Não bota cola lá, não precisa botar cola em válvula termostática. A gente que faz uma... Aí foi o 2. Vou ter que desligar, vou ter que abrir o outro. Abre pra mim aqui, Hans. Ou segura a câmera. Segura a câmera. Tô com pressa, tá, pessoal? Quero andar ainda, tem que esquentar essa caminhonete de novo. E demora pra fazer isso. Onde tá a chavezinha? Demora pra fazer isso. Vai andar direto com ela ou vai esquentar ela aqui? Não, vou esquentar ela aqui, deixar ela pegar uma temperatura primeiro, né? É pra tirar o ar também do sistema, né? Não dá Tem que pra esperar. sair. O mais é porque tem que tirar o ar do sistema. Tirei a água de dentro, né? Esse cabe os 3 direto. Aí falta só um golinho porque deu uma bufadinha ali, porque tá começando a ficar cheio. Aí, foi. A gente vai ligar aqui. Eu já vou pegar um pouquinho d'água, lavo os litrão aqui, vocês vão ver como fica vermelhinha a água só com esses restinhos que tem. Deixa eu ligar ela já pra ir. Depois eu boto o intercooler em cima, só pra gente já ir esquentando ela. Tá só com o freio de mão puxado. Se tu tinha deixado sem... Ah, ela é capaz de incomodar pra pegar agora porque eu troquei o filtro lá filtro atrás tá também. seco. É capaz de achar que o carro tá pegando. Porque o filtro tava vazio, né? O barulho dela vai mudar também, tá, pessoal? Intercooler. Tá aberto ali, né? O que eu fiz? Ai. Pode ser ar ainda, né? No filtro? Provavelmente puxou ainda o mar ainda. As lanternas? Às vezes tá aqui eu não vejo. Não, não tá. Não tá vazando, né? Pega aí que eu vou lá. Estranho esse barulho. Fechou a borboleta. Ela fechou a borboleta. Ó, sequinho, né? Bom, tá aí, pessoal. Bom, eu vou deixar ela esquentar aí depois, senão vai dar uma loucuragem de tempo aí na... Beleza? Daí a gente vai conversando. Vendo? Só o que tinha dentro aí, ó. Só como já ficou bonitinho
A gente lava o litro, né? A gente vai deixar aí até uns 80 graus aí, tá, pessoal? 80, 85 graus. Mas dá pra botar um pouquinho mais d'água. Vai trocando agora, vai tirando a... Vai tirando a água. Vai tirando o ar e botando água no lugar. Pessoal, não sei se no vídeo vai dar pra ver. Eu vou pôr a mão nesse cano aqui, ó. E a borboleta vai abrir, quer ver, ó? Viram que a borboleta abriu? Olha só aí. Tirei a mão, botei a mão. Tá? Esse aqui é o cano do turbo, tá? Eu tô sem o intercooler aqui, ó. Olha só, quando eu fecho ele aqui, ó. Olha aí como é que ele funciona. Tirei a mão. Daqui a pouquinho ele fecha. Ó, fechou, tá vendo? Se eu acelerar ela aqui, ela abre a borboleta. Viu? Por isso, pessoal, que essa caminhoneta tem que ser bem avaliada na hora de montar, né? Tá? A borboleta está funcionando 100% aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu vou tirar a mangueirinha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa aqui é a mangueirinha Ó, na hora, ó. Botei aqui, tô fazendo o vácuo certinho, tá? Isso aqui trabalha em conjunto com a turbina. Tá? Ali ela regula a válvula eletromagnética aqui, consegue regular o ângulo dessa borboleta aqui. Tá, pessoal? Consegue regular o ângulo dessa borboleta. Beleza? É, pessoal, demora mesmo para aquecer. Mas ela já tá subindo ali. Depois nós vamos andar com ela, vamos ver se ela vai manter. Pelo certo ela tem que manter, porque a válvula vai ficar fechada, né? Tem que ficar sempre perto do meio. Pessoal, eu quero mostrar aqui pra vocês. Isso aqui foi eu tirei uma cópia aqui do que estava acontecendo na caminhoneta quando ela chegou aqui. Vocês lembram, né? Que eu comentei que tinha dois bicos muito altos aqui, né? Lembro disso? Tá? Tinha o bico aqui, era o 3 e o 4. Coincidência, né? Um perto do outro, né? Isso aqui é onde é que estava passando a junta ou não estava dando compressão direito. Mexeu nessa parte aqui de combustível, tá? Como vocês viram aí no scanner passado, tava um e pouco, né? Olha como desceu, né? Tá perfeita a caminhoneta. O bico que nós achamos que tinha estragado, né? Naquela porrada que nós demos. Tá aí, ó, perfeito, tá, pessoal? Não tem problema nenhum. Beleza, pessoal? Então é isso aí. É isso aí, a caminhoneta agora é só esperar aquecer ela, né? Começando a dar uma pressãozinha. Então tá começando a passar aí dos 65 por aí. Tá chegando aos 70 graus lá no painel. Eu não liguei o scanner aqui porque ela tá funcionando perfeito, tá, pessoal? Pegar a pistolinha pra ver a temperatura aí. Tá? Depois eu mostro pra vocês aí se deu certo essa parte da válvula termostática ou não. Bom aí, pessoal, movimento intenso. Tá, mas o que eu quero mostrar pra vocês aqui, que eu tô rodando no asfalto com ela, tá? Deixa eu mostrar aí pra vocês, né? Então vocês vão dizer assim, ah, o Xan tá falando abobrinha aí. Não, aí, ó. Tá? Tô andando no asfalto e olha a diferença do ponteiro, da temperatura. Tá vendo aí? É assim que tem que ficar, ó. Ele tá um pouquinho pra baixo agora, né? Mas é assim mesmo que ele vai ficar. Ele pode baixar até um pouquinho mais ainda. Mas que nem tava antes, não pode, tá, pessoal? Não pode mesmo. E a caminhoneta melhorou o desempenho já. Já notei, já no vim. Por quê? Porque ela tá mais quente, tá, pessoal? Deixa eu botar uma quinta marcha aqui que eu tava em quarta. Já notei o desempenho melhor porque ela tá mais quente, né? Eu vou ir um pouco a mais aqui, tá, pessoal? Porque eu quero ver se não vai derrubar o ponteiro. Mas lá na estrada de chão, quando eu tava andando antes, tava com o ponteiro colado também.
sabe? E hoje tá frio, né? Ela não pode, ela tem que segurar uma temperatura. Beleza, pessoal? Eu vou desligar a câmera aqui porque tá o cara dirigindo aqui, bastante movimento aí, então não cabe nós aí a ficar gravando aí e dirigindo. Bom, pessoal, terminemos a branquela, né? Encerrando o vídeo. Ficou boa mesmo a caminhoneta, tá, pessoal? Ficou boa mesmo. Agora uma chuvinha de leve aí pra... Começou bem mansinho esse chuvisqueiro aí. Frio do jeito que tá, vai cair neve, né? Tá, pessoal, era pro Jonas lavar a caminhoneta, mas começou a chover, né? Então... Vamos ver se secar ela antes do Márcio vir buscar. A gente lava ela, beleza? Bom, encerrando o vídeo aí da Tracker, tá, pessoal? Tô de touquinha, né? Porque tá frio, né? Então vamos tampar as orelhas aqui, né? Então é isso aí, pessoal. Tô com a jaqueta do Rasga-Trilha, né? Mas embaixo eu tô com a oficial, tá, pessoal? Pessoal, a Tracker aí do Márcio, geralmente é assim, tá, pessoal? Essas caminhonetas estão vindo pra nós e a gente faz... O problema da caminhoneta era cabeçote e na realidade tinha outros problemas, né? Que a gente foi vai matando uma pontinha a outra pra caminhoneta ficar boa, né? Não é simplesmente fazer o cabeçote, ó, tá boa a caminhoneta. Não. Sempre tem algo a mais pra gente fazer, tá? Que essa aqui não foi diferente. A gente a gente deixou ela top, né? E com isso a gente vai pegando experiência também nas caminhonetas, né? Cada vez tem um defeitinho a mais que a gente vai fazendo aí pra ter a experiência. Beleza, pessoal? Se gostou dessa série, deu uma série, eu acho que relativamente comprida também, né? Mas tem muita coisa aí pra vocês aproveitar aí na parte da mecânica. Tanto se você gosta de trator ou você gosta de motor, tá, pessoal? Mecânica, sempre você tira algo que presta para o seu futuro, né? Vai mexer em qualquer outro tipo de veículo, às vezes o que a gente está mostrando aqui, você consegue ter uma noção lá para frente. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Tracker do Márcio pronto. A gente vai ligar para ele vir pegar ela e tudo certo, beleza? É isso aí. A gente se vê no próximo vídeo, beleza? Curte, compartilha. Precisa de ajuda, precisa um passo a passo, precisa de material das Tracker, de trator, de qualquer carro que seja, entra na aba de Seja Membro e seja membro do canal que eu te ajudo e você me ajuda também, beleza? É isso aí. Onde é que tá o botão?